Ricardo, falando sobre um setor que é de nosso interesse aqui no AAA, que é a educação, o Elton Beraldo, ele pergunta sobre o setor de serviços, mas no caso específico dele, educação. Qual seria a dica exatamente para se preparar agora para o pós-pandemia? No caso do setor de educação, como investimento financeiro, investir em empresas de bolsa de educação, para ser franco, é um dos setores que eu vejo maior perspectiva, mas para investimento de longo prazo, tá? Curto prazo, ainda está bastante complicado para esses caras, porque aquela história, enquanto a pandemia fica do jeito que está, o que você tem é mais gente ficando em casa, em muitos casos chegando à conclusão que não vale a pena fazer a aula exclusivamente online, que não está valendo, o curso está caro demais. Então, assim, as pessoas perdendo renda, porque o desemprego ainda está muito alto, ao mesmo tempo, tendo a sensação que estão recebendo um produto, em geral, pior do que o que seria se elas tivessem todo o contato que elas teriam com os outros colegas, porque é bom entender o que é o produto que as instituições educacionais tradicionais oferecem. Ela não é só educação, que eu acho que é uma coisa que às vezes fica mal entendida, porque o que elas estão oferecendo, além da educação, é a formação daquele grupo, daquele networking com colegas, com alunos, que também vão ajudar em todo o processo profissional dali para frente. E quando esses alunos estão fazendo as aulas exclusivamente de forma virtual, não necessariamente isso acontece da mesma forma. Então, este valor acaba diminuído e muita gente acaba optando. E no caso de escolas voltadas para crianças muito pequenas, pior ainda. Aí a coisa fica mais complicada, porque uma coisa é você seguir numa aula de graduação, de pós-graduação, e mesmo uma aula de alunos do ensino médio, já adolescentes em idade mais avançada, a outra é para crianças de 3, 4, 5 anos em pré-escola, aí fica muito complicada essa migração para o mundo online. Moral da história, o que eu diria é que como investimento financeiro, educação a curto prazo é para quem tem coração forte, porque é possível que ainda fique pior, eu diria provável até, que fique pior antes de ficar melhor, então eu diria, é um investimento que eu gosto demais, mas sem pressa nenhuma para fazer. Eu acho que as condições, as chances de poder fazer a preços eventualmente até um pouco mais atraentes, eles já estão bastante atraentes, tá? Porque caiu para burro a ação dessas empresas. Mas eu acho que tem grandes oportunidades. E neste setor, por outro lado, parecido com o que eu comentava no setor financeiro, é importante também que está acontecendo uma revolução parecida com a revolução da fintech, que são as revoluções das edtechs. Então, uma coisa que eu acredito sim que vai acontecer é este setor, os ativos ficaram muito baratos, então acho que tem grandes oportunidades, mas também a gente precisa entender que em alguns casos é possível que, como eu dizia para os bancos, talvez nunca volte a ser como antes, talvez isso seja uma realidade para as instituições tradicionais de educação, porque o crescimento dessas edtechs que estão oferecendo cursos mais rápidos, muitas vezes mais práticos, mais efetivos e roubando o mercado de grandes instituições, é significativo. Diga-se de passagem, é o que, de alguma forma, a gente está fazendo aqui no próprio AAA, oferecendo mesmo neste curso que a gente está falando. É algo muito prático, específico, para ser aplicado, para dar resultado rapidamente, que se paga rapidamente e que não necessariamente isso precisa ser verdade no caso de instituições tradicionais.